Como vocês já sabem, o tema continua sendo depressão. A outra visão, o outro enfoque, que a nossa palestrante, a Marina Ferri, de Taubaté, que é presidente da UCE, né? Então, eu perguntei para ela, qual centro você trabalha? Ela falou assim, vários. Então, que possamos também nós trabalharmos em vários, né? Ampliar o nosso conhecimento, a nossa generosidade, o nosso amor, que é o que nos une, é a doutrina, não é? Deus. Então, nós vamos iniciar, lembrando que amanhã é o último dia com o palestrante João Luiz Nascimento. João Luiz Nascimento, lá no Seja. Certo? Então, é sempre interessante que vocês continuem divulgando, né? Ontem. Boa noite. Nós subimos porque a estatura não era grande coisa. Quando a gente fica embaixo, todo mundo esticando o pescoço. Então é melhor que a gente fique em cima de uma vez, né? Não podia ter como lidar assim, a gente sobe de qualquer jeito. E nós estamos aqui para falar de um tema, veja bem, nós estamos alegres, felizes para falar de um tema que é a depressão sob a luz do espiritismo. Com certeza. O pessoal que já nos antecedeu vem trazendo o enfoque, a gente nem pode mudar tanta coisa assim na história, mas cada um tem um viés, cada um traz um ponto de vista, cada um traz um meio de falar sobre esse assunto. E nós queríamos trazer uma reflexão aqui de Calderaro, ele foi algo que ele orientou o Hospital Esperança e que Hernance de Fogo passou a sua fala para nós. E Calderaro diz o seguinte: nessa hora grave pela qual passa a Terra, um destrutivo sentimento de indignidade aninha-se na vida psicológica dos homens. Raríssimos corações escapam dos efeitos semelhante tragédia espiritual, causadoras de feridas diversas. Uma dolorosa sensação de inadequação e desvalor pessoal assoma o campo das emoções como efeitos lastimáveis. Então, nós vivemos, sim, no planeta como um todo, em todos os povos, momentos difíceis. Nós sabemos que estamos no processo de transição, falamos de uma transição planetária, temos a transição do próprio ser que está em evolução para uma condição melhorada. E é natural que, em momentos de transição, nós tenhamos toda essa crise, toda essa dificuldade, todo esse aparente caos. Não há um caos, há uma ordem perfeita. É hora das separações, a hora de acomodar as coisas, e por isso aquelas que não estão adequadas à proposta vindoura, elas com certeza saltam os nossos olhos. Saltam os nossos olhos, nós não queremos mais. Não está mais fazendo parte do nosso existir. Então, por conta disso, no momento onde já estamos buscando alguma coisa melhor, muitas criaturas na face da Terra estão como que perdidas dentro desse furacão, desse vendaval de pensamentos, sentimentos, emoções, vivências e materialidades. Por conta disso, o que acontece com o ser humano é exatamente uma dolorosa sensação de inadequação. As pessoas saltam de um lado para outro, dentro do contexto religioso, de uma religião para outra, dentro das filosofias de uma para outra. Enfim, as pessoas estão desacomodadas muitas vezes. E por conta disso, surge um desvalor pessoal, uma diminuição do ser, uma descrença do ser. Tudo isso é dentro da sensação humana e, claro, que causa um desassossego à alma. Então, como é que grande maioria dessa massa humana está se manifestando? Abandono da carência, abandono, carência, solidão, sensação de fracasso, são os sintomas que nós estamos apresentando de diversos tormentos da mente, agrupam-se na construção de complexos psíquicos, de desamor e adversidade consigo mesmo. Parece que as pessoas querem se autopunir. Parece que, no modo geral, há uma sensação de desvalor, de diminuição, de descrença.
Porque como vamos ficando distante dos outros e das situações, começamos a transferir para nós mesmos, para o nosso mundo interior. E muitas pessoas se colocam nesse nada, nesse abaixo de zero, e vão se entregando a essa condição. E isso não é verdade. Por uma única e simples razão. Somos centelhas divinas, somos filhos de Deus, somos mônadas celestes, trazemos o DNA divino. Se Deus é a inteligência suprema, a causa primária de todas as coisas, os atributos estão em grau máximo à divindade, atributos que nós conhecemos e demos, e se somos herdeiros dessa divindade, como aceitar que temos tanto desvalor assim na face da Terra? Nós estamos aqui, e às vezes eu falo isso, muitas pessoas olham meio estranho, mas eu costumo dizer, eu me sinto muito feliz de estar na Terra, num momento difícil. Soltar 30 por uma patada, não é assim? Como espíritos, nós somos selecionados. Ou vamos, não tem segunda opção. E estar feliz porque estamos num momento de fazer a diferença, num momento de nos promovermos na frente de trabalho do Cristo na face da Terra. Por conta disso, eu me sinto sim feliz de estar aqui. Porque se estivéssemos num mundo tão fácil assim, nós nos acomodaríamos dentro do nosso mundinho particular. E não faríamos qualquer movimento em direção a algo maior. Mas é claro que isso cobra de nós luta, cobra de nós trabalho, cobra de nós sair de nós mesmos para contribuir com a vida. Então, o momento para muitas pessoas torna-se pesado, difícil, e onde ela vai se colocando numa qualidade de dor e sofrimento. Espiritualmente atrasado, sem as fixações dos valores morais que dão resistência para a luta, o homem moderno que conquistou a lua não conseguiu conquistar-se a si mesmo. Quem diz isso é Manuel Filomeno de Miranda, na psicografia de Divaldo Pereira Franco, na obra Loucura e nas Fronteiras da Loucura. Veja, nós conquistamos tantas coisas. Se nós vamos à terceira parte do livro dos Espíritos, quando está se tratando das leis morais, fala-se da lei do progresso. E na lei do progresso diz que o progresso material e intelectual ele antecede o progresso moral. O homem, nesses últimos 50, 60 anos, avançou no campo das conquistas da tecnologia, do desenvolvimento da inteligência assombroso. Então, nós temos um outro mundo do que era há 50, 60 anos atrás. Nós temos um outro mundo totalmente diferente nas questões materiais. Mas nós precisamos alavancar o nosso progresso moral. E ele se faz agora com necessidade. Porque é sempre assim. Uma coisa vai puxando a outra. Avançamos tanto e nos perdemos em tantas facilitações para a vida material. É hora de alavancarmos o nosso enquadramento moral dentro dessas possibilidades materiais que o mundo está nos oferecendo. Então, conquistamos muitas coisas, mas não conseguimos conquistar, fazer a conquista do si mesmo. A conquista do espírito que somos. Ainda não nos conhecemos o suficiente. Ainda não olhamos para nós com este olhar, onde buscamos nos compreender para podermos, então, fazer a diferença em alguma coisa. E assim, o tema, como é o tema desta semana, a questão da depressão, que é uma consequência para muitos deste estado de coisas atuais que nós estamos vivendo. Sim, ela existe desde todo sempre, porque espíritos que somos, temos trazido diante das dificuldades, algumas dores. Mas no momento atual, talvez por isso a gente ouça um discurso de que é a doença do século, de que um índice de depressão, de ansiedade, síndrome do pânico, suicídio nunca foi tão grande na face da Terra. Mas é por conta desse movimento
que muitas vezes não estamos conseguindo acompanhar. Não estamos conseguindo ir na mesma onda. Eu digo assim, a gente pode surfar na onda, né, Alexandre? Alexandre, meu sobrinho. E surfa, né? Então, eu digo assim, a gente pode surfar na onda, a gente vai ter um caixote sem tamanho. Né? O que é que nós estamos escolhendo fazer? O que é que nós estamos escolhendo fazer? Qual habilidade que estamos desenvolvendo para poder surfar com categoria? Porque é isso que Deus espera de cada um de nós. Que a gente tenha um equilíbrio suficiente para os altos e baixos, para as cristas e as depressões. E nova crista e nova depressão. É isso. Então, a depressão em si, que é o momento da queda, a palavra depressão significa isso, significa uma vala, significa algo mais baixo. Numa rua, a gente toma ali de uma depressão, porque tem uma queda naquela rua. A palavra depressão significa uma queda da nossa vibração, uma queda do nosso tônus, uma queda do espírito na região dos seus sentimentos e emoções. E todos nós temos. E não significa que é ruim. O problema está quando nós vamos para a queda e não saímos dela. Esse é o problema. É natural, a vida não é linear, homogênea, tranquila. Ela é de onda, tudo no universo se movimenta em ondas. Imagine se a nossa vida ia seguir um fluxo linear. Não. Mas nós temos que nos adequar a esses movimentos da vida. Dr. Jorge André, psiquiatra, espírita, ele tem uma definição interessante para depressão simples, porém diz tudo. Ele diz uma estrutura distônica da mente humana que se revela sob forma daquilo que chamamos melancolia, inquietação e um pouco de perda de autoestima. Ele é generoso, um pouco de perda. Tem gente que perde muito da autoestima. Mas interessante porque, como um psiquiatra, ele coloca depressão como uma distonia da mente humana, uma estrutura distônica. Saiu da harmonia, saiu da perfeição, saiu do tônus correto. Houve um movimento em que a mente saiu do padrão ideal para ela. E por conta disso, ela apresenta, a criatura apresenta alguns sintomas que, no passado, não muito distante, as pessoas achavam como melancolia. O próprio Evangelho segundo o Espiritismo tem uma página com esse título, a melancolia. Dizendo que aquela tristeza que nos invade, aquela vontade de chorar, e a gente às vezes não sabe nem por que razão. Saudades de quê? Que aí o Evangelho explica, muitas vezes, os entes queridos que deixamos na parte espiritual. Então, nós estamos vivendo essas sensações de melancolia. Essas melancolias no passado, que não é tão distante assim, elas se refletiam até no corpo físico, em forma de manchas roxas, que as pessoas chamavam de mágoa. Percebam a palavra mágoa. Má-água. Estraga tudo. Então, apareciam aquelas manchas roxas, quando a pessoa ficava muito triste, ela não sabia por quê. Hoje nós podemos, hematoma, passa reparinho, dói, qualquer coisa assim, e vamos resolver. Mas estamos resolvendo somente a superfície. Não estamos resolvendo a causa da mágoa. Não estamos resolvendo a causa daquele desconforto. Ele fala para nós a respeito dessa inquietação também. Porque às vezes a gente entende depressão apenas com o viés daquele que se fecha, se tranca, se cala e se esconde, se fecha. Mas tem um ansioso, aquele outro lado da depressão, da euforia. E as pessoas estão achando que aquelas pessoas estão numa alegria sem tamanho. E não é uma alegria natural. Não é uma alegria natural. É o outro lado da depressão que muitas vezes nos escapa e nós não percebemos. Então, diante da evolução do pensamento, das ciências, torna-se ilógico conceber o ser humano como constituído apenas de matéria. Hoje não se pensa mais matéria. Hoje, dentro dos estudos das faculdades de medicina, nós já temos a disciplina medicina e espiritualidade.
Hoje, a área médica, se nós olharmos mesmo para o nosso serviço SUS, já admitiu o reiki, já admitiu uma série de situações para levar essa criatura, além de estrutura física, como um ser que precisa de socorro. É completo. Tem que ser completo, não basta curar tecidos, ossos. Não, não basta. É o dono desses tecidos, desses ossos, muitas vezes precisa ser melhor cuidado e nós estamos deixando passar. Então, entendendo o que é o espírito. Espírito é a série da inteligência e da vontade. Tem ascendência sobre a energia vital e o corpo físico, via descendente. Nós não temos como desenhar, pintar o espírito. Falamos em centelha divina, um fóton da luz divina. Um fóton de luz. É o que é o espírito. Então, para efeito apenas pedagógico, colocamos o espírito como essa estrelinha que vibra em campo chamado psicosfera mental. Ou um campo mental eletromagnético, como chama André Luiz. Cada um de nós, através das nossas movimentações, da nossa energia, nós estamos produzindo esse campo em derredor. E estamos mergulhados dentro dele. Então, o espírito é a sede da inteligência, da vontade. O corpo não pensa. Não pensa. Quando a gente ouve algumas pessoas fazem essa, ah, mas a carne é fraca, eu errei porque a carne é fraca. Eu acho interessante, eu nunca vi a carne falar nada. É interessante porque quem é fraco é o dono dessa carne. A carne, ela só obedece, ela é só um veículo. Nosso corpo é o nosso veículo de locomoção e relacionamento. Apenas isso. Não é ele quem nos domina. Somos nós que temos que dominar. Somos nós os donos da situação. Então, o espírito, ele vai se revestindo de corpos para estar aqui encarnado ou reencarnado. Cria-se primeiro um corpo mental em torno desse fóton de luz. E a mente em exercício. Criamos um corpo mental aqui representado na forma humana. Mas não é essa a forma do corpo mental. Esse é apenas um corpo. Mas nós ali trazemos para efeito de estudo. O corpo emocional logo a seguir. Então, veja que nós vamos formando estruturas. Conforme pensamos, nós vamos formando estruturas. E essas estruturas têm funções específicas. Nós temos, em seguida, o corpo etérico ou o perispírito, como costumamos chamar. Veja que o perispírito não é um corpo único em si. Ele é um conjunto de corpos no total. Mas o corpo etérico é o que está mais próximo. Então, uma pessoa desencarnada, um espírito, ele contém esses corpos. O corpo mental, que pensa, o corpo emocional, o que ele sente, e o corpo etéreo, que é o veículo de locomoção dele no mundo espiritual. Que nós podemos ver, que pessoas veem, ou que ele pode adensar materializando-se diante de nós, mas é o corpo espiritual. E quando vamos para a reencarnação, ou para a encarnação, ganhamos a vestimenta mais grossa, que é o nosso corpo físico. Então, como encarnados, nós temos todas as estruturas do desencarnado e mais do corpo físico. E aí, o nosso corpo físico, ele dá a percepção das coisas. Joga para o nosso corpo etéreo, grava nele e ele passa para o corpo emocional. E o corpo emocional joga para a mente reage. Reage diante daquele fato, jogando a sensação agora para fora. E é assim que nós detectamos tudo e nós reagimos a tudo que nos cerca. Porque são essas estruturas que vão levando, vai reverberando em nós e devolvemos na forma de um sentimento, na forma de um pensamento, é assim que nós estamos devolvendo. Por conta disso, quando falamos de uma estrutura distônica, como disse o Dr. Jorge Andréa, o Dr. Antônio Carlos Costardi, neurocirurgião já desencarnado, ele diz ali, cada pensamento gera uma emoção. Porque não tem como eu pensar e não sentir.
Se eu penso no bebezinho diante do meu corpo, instantaneamente a gente sorri. É instantâneo. Só de pensar no bebê, a gente sorri. Mas se a gente pensa em alguma coisa grave que viu, imediatamente nós nos fechamos. São sentimentos diferentes diante daquilo que estamos pensando. Então, cada pensamento gera uma emoção. Cada emoção mobiliza um circuito hormonal. Porque o campo, o corpo emocional, vai jogar para o corpo espiritual, e o corpo espiritual está ligado célula a célula ao corpo físico. É, mexe lá no corpo físico, na questão hormonal, que terá impacto nos trilhões de células que formam o nosso organismo. Somos nós. Estamos aí atuando sobre a máquina física, com o nosso pensamento. Ninguém precisa desejar o mal para nós. Se nós mesmos não desejarmos o bem, já é um mal, já comprometemos o nosso corpo e ele já reage assim. Ele vai ter toda a sua estrutura mais complicada um pouquinho. Então, do desequilíbrio, nós vamos ver o seguinte: surgem as distonias diversas desses envoltórios. Eles perdem o ritmo, o equilíbrio, saem do prumo, esses corpos saem do prumo. Isso é uma verdade tão grande que, se olharmos uma pessoa embriagada caminhando e ela anda balançando, nós vamos ver que ela está balançando um corpo físico, mas o médium vidente veria os seus corpos espirituais em desencontro. Está tudo desalinhado, desacoplado, e é por isso que ele anda como pêndulo. Simplesmente porque não coordena. As coisas não estão todas encaixadas para que ele mantenha a firmeza, o equilíbrio. Para não falar das companhias espirituais. Mas lembrando, para sair daquele eixo que mantinha aqueles corpos alinhados, é o suficiente para sair e a pessoa, então, anda diferente, fala diferente, pensa diferente, porque desalinhou um punhado de coisas dentro desse complexo todo, que são as nossas estruturas físicas. Então, está aqui de distonias diversas, desenvolvórios sutis, e sinergias desarticuladas adulteram as trocas vitais do organismo e provocam a ruptura da harmonia celular. As sinergias, todo o nosso sistema, nossos órgãos, eles funcionam perfeitamente, adequados um ao outro, cada um dentro da sua função, num trabalho perfeito. Eles trabalham em sinergia, em cooperação. Perfeita, cada um fazendo a sua função. Mas quando algo aflige, como o desequilíbrio através do nosso próprio pensamento, do nosso sentimento, a sinergia que deveria ser o trabalho de cooperação, te desarticula. E não há mais a comunicação perfeita entre eles. E o resultado é que adulteram trocas vitais do organismo, nossos fluidos vitais. E aí nossos órgãos vão sendo uns mais sobrecarregados, outros menos. Energia que a gente perde muito fácil, outros acumulam em determinados pontos, até formando, então, aqueles aglomerados de células totalmente perdidas na função, que geram os tumores que nós estamos trazendo. Corpos estranhos vão se formando, porque são aglomerados de células distônicas. Perderam o seu equilíbrio, perderam a sua harmonia. A gente ouve muitas vezes falar sobre o câncer e alguns discursos dizendo assim: ah, é porque aquela pessoa passou por uma tristeza muito grande, ela sofreu muito, uma mágoa muito profunda, e isso foi o resultado. Realmente pode ser, nem sempre é só por essa razão. Mas com esse pensamento de tristeza, de angústia que ela está conduzindo, que é o momento em que ela tem a queda depressiva, se ela permanecer nesse estado, alimentando essa disfunção, porque o ser humano não foi feito para tristeza e para sofrer, ele foi feito para ser feliz. E quando nós estamos na contramão disso, nós estamos na contramão da lei do amor, que é a lei que rege todo o universo. E por conta disso, nossos corpos vão perecer. A máquina vai se desgastando.
como um motorista que não sabe conduzir bem o seu veículo, gasta excessivamente o pneu, não cuida da troca de óleo, enfim, daqui a pouco a máquina está inteira arrebentando, porque ele se distraiu desses cuidados que ele deveria ter. Então, nós vemos essas, as distonias e as energias desarticuladas, elas vão agir sobre determinadas zonas do organismo, que ficam mais vulneráveis, tornando-se passíveis de invasão microbiana. Então, mesmo, está havendo uma epidemia disso ou daquilo, vai, H1N1. Sim, nós tomamos vacina. Mas fulano tomou vacina e ainda assim ficou, pegou doença, teve algum problema? Por que razão? Porque para uns a vacina foi suficiente, para outros não foi. E tem aquele até desavisado, que não tomou a vacina e acabou ainda passando bem, tranquilo. Por quê? Porque nossos corpos estavam produzindo autodefesa. Eles estavam ali agindo bem. Então, está aqui. Nós somos, quando a gente diz assim, não. Muitas vezes, com relação a herpes, a gente vê pessoas dizendo assim, porque caiu a minha imunidade, caiu, eu estava muito nervoso, ou um estresse, e de repente aparece herpes. É tudo. Quando a gente baixa esse nível, é que a invasão microbiana pode nos atingir em cheio. Germes patogênicos seriam uma ocorrência secundária. É só a desculpa. O verdadeiro desequilíbrio nasceria da mente. A mente bloqueou, a mente fraquejou, e aí o oportunista achou a passagem e fez o seu ataque. Quem diz isso é a doutora Marlene Nobre, já desencarnada também muito tempo, foi presidente da ANE Brasil, doutora Marlene Nobre, está no livro A Alma da Matéria. E aí nós vamos ver uma linha apenas para que entendamos. Nosso corpo mental, ele, primeiro que reveste o espírito, é o campo mental nosso. Esse corpo mental, ou campo mental, se reflete no corpo astral, onde todo emocional está trabalhando. Altamente moldado. Então, veja que nosso pensamento vai moldar o nosso corpo emocional, nosso campo emocional. Aquilo que para uns é motivo de alegria, para outros nem tanto. Eu costumo dizer para um otimista, o meio copo de Guaraná, vai ser assim, que delícia, lembrar de mim, deixar aqui meio copo de Guaraná para mim, que delícia. E o outro pessimista vai olhar e dizer assim, que porcaria, o que é que deixar esse resto de Guaraná para mim? O meio copo é o meio copo do mesmo Guaraná. A questão é, cada um como olhou para esse meio copo. Como reagiu diante disso? Como essa cabecinha pensou? Para aquele que ficou feliz, ótimo, beleza. Ele está leve, o Guaraná vai cair redondo, vai ser beleza, tranquilo. Para o outro, se ele tomar a capacidade da indigestão. Ele está amargo, ele não aguenta o comida aqui. Então, ele já produziu um punhado de hormônio no corpo, que entrava em choque com tudo que ele pudesse ter de alegria e felicidade por terem lembrado dele com meio copo. Então somos nós que estamos moldando o nosso emocional. Diretamente esse corpo astral emocional, ele se liga ao sangue e as células do astral. Pelas células, ele se liga, então, por isso que a gente diz, o perispírito se liga, célula com o corpo físico. É por conta disso. E isso influi em forma e função sobre o corpo físico. É reação. O corpo físico é sempre o último aqui que se apresenta, é o resultado de tudo ou mais que nós somos. É isso que nós estamos apresentando. Aqui nós temos aqueles centros vitais, que são centros energéticos, chamados chakras, enfim, são nomes que estamos trazendo. E nós vamos ver que essas energias ganham coloração, conforme a vibração, conforme a ação de cada criatura. Evidente que numa pessoa equilibrada, todos eles estão alinhados, todos eles estão circulando essa energia pelo fluido vital para todas as células do corpo,
e vão se irradiar de uma forma plena. Claro que uma pessoa que está em distonia ou a sinergia foi perdida, esses corpos se desalinham, esses corpos se apagam, essa energia diminui, então tudo vira um caos, se não acudirmos rapidamente. Os centros de força refletem o nosso mundo mental. Por isso que a espiritualidade, nas obras de André Luiz, a gente vê muito isso, dizer que eles não precisam que a gente diga nada, porque tudo está na nossa vibração. Olhando para a radiação, as cores que estamos emitindo, o como estamos emitindo, já sabem quem nós somos. E quem tiver dúvida, faça uma foto Kirby. Hoje existe a máquina Kirby. É só fazer uma foto Kirby para se conhecer nesse nível, desse colorido. É possível se visualizar, perceber onde suas energias estão aquém e onde elas estão além daquilo que seria o ideal. A desarmonia ou a harmonia? Nós podemos fazer esse tratamento hoje para ajudar a equilibrar. Na condição de nossas doenças, elas são, evidentemente, um reflexo simbólico, então, dos estados internos de intranquilidade emocional, bloqueio espiritual e desconforto. Mas todas as doenças, e aquela que foi uma epidemia de vida, e aquela que aconteceu por causa disso ou daquilo, olha, todas as doenças. Porque mesmo aquelas que a gente diz, mas eu não procurei, como é que ela veio porque ela encontrou, é aquilo, é oportunista. Tudo está aqui nesse éter. Nós estamos mergulhados nesse universo de bactérias, de vírus. É só a gente diminuir, se fragilizar, que eles têm a oportunidade. E as doenças refletem as nossas fragilidades emocionais. Então, a proposta da doutrina espírita nunca foi de curar corpos. Pode acontecer. Temos médiums de cura, temos cirurgias espirituais, né, sem corte. Muitas pessoas são merecedoras de receber a cura física e outras não. Porque ainda precisam conduzir por mais um período de tempo aquele estado que seu corpo está apresentando. Porque ela precisa primeiro trabalhar a sua mente. A proposta da doutrina espírita é trabalhar os espíritos que somos. Para que cada um de nós possa se melhorar, possa se conhecer. Então, sim, a resultante das nossas doenças é por conta da nossa intranquilidade emocional, bloqueio espiritual e desconforto que os nossos estados internos vêm produzindo em nós mesmos. Toda vez que o espírito comete uma falta, uma transgressão à lei do amor, só existe uma lei no universo, que é a lei do amor. É a lei de dar-se. É a lei de compartilhar. É a lei de olhar. É a lei de receber. É essa lei de envolvimento. Não tem como. Os astros se envolvem. Os astros têm uma harmonia perfeita. Nosso sistema solar tem uma harmonia perfeita. Essa é a lei do amor que coloca tudo em equilíbrio. Cada vez que nós não agimos de conformidade com isso, o que é que acontece? O espírito provoca pelo remorso, porque a lei de Deus está escrita na consciência do homem, e acusa então quando falhamos, a consciência grita, vem o remorso. Vem o remorso, mesmo de modo inconsciente, o desequilíbrio interno vem desestruturando o corpo sutil ou o espírito. Porque muitas vezes nós sentimos remorso de alguma coisa que fizemos, mas não fazemos o trabalho do resgate do momento da dificuldade, da situação da qual estamos com remorso. Muitas vezes só sentimos, vamos passar uma vida inteira arrastando culpa e remorso, sem ter dado solução, sem ter procurado fazer diferente, sem ter voltado para trás e tentado consertar, ou se não dá mais para consertar, nos envolvermos e aplicar bem para a frente, sempre, que conte em nosso favor para que futuramente possamos nos reajustar com aqueles que deixamos pendente.
Mas o grande lance para nós, das nossas dores, está essencialmente na culpa que carregamos. E às vezes por coisas tão pequenas, mas que marcam as nossas vidas. Há pessoas que chegam à idade adulta sentindo-se culpados de terem quebrado o vaso de porcelana da vovó quando tinha 3 anos de idade, porque era de família, porque a vovó chorou tanto e ela arrasta a vida inteira. Não tem como devolver o vaso de porcelana que era do século XVI, tá bom? Adianta agora ficar amargando essa culpa? E o ideal seria o que pensar, olhar para si mesmo, eu tinha 3 anos, qual era a consciência que eu tinha do valor daquele vaso de porcelana? Foi intencional o que eu fiz? Quando eu estava brincando, correndo pela casa e deu uma tombada naquele vaso? O que é que agora eu vou ocupar o resto da vida? Sem poder me sentir feliz, plena, realizada, porque estou carregando um peso nas costas desnecessário. Então, há coisas em nossas vidas, sim, que são pesadas, difíceis, mas há coisas que nós poderíamos solucionar, aliviando o fardo um pouquinho, tornando a vida um pouquinho mais singela para nós. Surge em nós, por conta desse remorso, que às vezes está lá no inconsciente, nem lembramos, pode ser de vidas passadas que estamos trazendo, surge o nosso estado de melancolia. E diz o Dr. Jorge Andréa que da melancolia vai a pouco e pouco penetrando em distúrbios psicossomáticos sem saber definir o que se passa com ele. Porque você está triste. Não sei, hoje não sei, estou down, estou no seu peito, vou arrastando o peso do mundo. E não sabe nem por que razão. Se olhar para si, não encontra uma razão. Ela está carregando um peso desnecessário. E às vezes são lembranças mesmo que nos deram ao estado de melancolia, e aqui vale pensar de uma senhora que estava lavando a louça chorando muito na frente. E o genro chegou e disse para ela assim: mas que bom que a senhora está chorando. A senhora é o Zé. Aí melhorou o seu Zé, estava sentado no sofá, vendo o jornal, tranquilo, feliz. Será que ele fez para ela, hein? Ô, seu Zé, o que o senhor fez para ela? Que ela está chorando. Disse: eu? Não fiz nada. Aí voltou a senhora. Disse: não fiz nada. Passa aqui há 20 anos. O Zé fez tal coisa. Pode ser uma hora, 2 horas, uma semana? Calma, uma hora tá bom. Bom tamanho, né? 2 horas. Mas 20 anos. Não tem mais lógica. Não tem mais lógica. Mas tem pessoas assim. E são tão assim que dizem assim: não, hoje eu vou abrir uma outra. E aí, vem tudo. Vem tudo que está guardado há 20 anos. É assim. Nós somos assim. Mais vezes ou menos vezes. Mas também somos assim. Então está ali, da melancolia, vamos para distúrbios psicossomáticos, sem saber definir. No fundo existe o medo causado pelo complexo de culpa. É o passado que retorna impulsionando o processo. O processo depressivo. Por que este medo causado pelo complexo de culpa? Parte deste medo causado pela culpa está na conta das religiões, que nós conhecemos no mundo e que oferecem ao homem que errou, ao ser humano que cometeu um deslize, uma condição mais agradável de vida após a vida. Então, as condenações, os julgamentos que as religiões vieram trazendo. E nós temos isso gravado, já experimentamos essas religiões, já trouxemos isso conosco, está gravado em nossa alma. Então, quando cometemos alguma coisa, o medo de enfrentar o tribunal, Deus está vendo. Para que a gente use a expressão. Deus está vendo. Porque você não vai escapar. Deus está vendo. Mas pode Deus. A gente usa essa expressão. E é algo que às vezes é tão pesado para a pessoa, como se ela não tivesse chance de remissão. E Deus é amor. Deus é Pai, não falou Jesus isso?
Receber um filho pródigo, aquele pai de volta. Imagina se Deus, o pai maior, não recebe todos os seus filhos pródigos de volta. Então, nós temos que ter a esperança da remissão, da alegria, do reconforto, do reajuste, do crescimento, da oportunidade. É isso que as vidas sucessivas vão nos oferecer. Não vale para nós nos entregarmos a estes quadros com medo causado pela culpa. Desse passado que às vezes a gente nem lembra porque é de vidas passadas. Mas está em nós, agindo hoje nos dias atuais. Por conta disso, a alma adoece. E como é que a alma adoece? Ela adoece por falta de energia. Ela se debilita tanto, ela baixa tanto o seu fluxo, seu tônus, a sinergia sai do equilíbrio, ela acaba faltando energia. Energia vital mesmo. Daí a importância do passe na casa espírita, da terapia, do reiki, enfim, do que quiserem. Há uma terapia que eu acho fantástica e tão de graça na vida, né? Porque Deus é Deus, e aí a conversa com Ele. Nós, e o pessoal aqui ainda mais chance tem disso, né? Nós temos uma terapia fantástica, que é caminharmos descalço em grama, em vegetal. Antes do sol forte, descalços. Porque durante a noite, os neutrinos do sol caem como orvalho sobre as plantas. São pacotes de energia. Pacotes de energia. E estão todos ali depositados. Se nós caminharmos por esses gramados antes do sol forte, pela planta dos pés, nós vamos absorvendo esses pacotes de energia. Quando o sol vem, ele queima aquilo que sobrou e não tem mais o efeito. Mas é uma terapia fantástica para quem está debilitado. Caminhar no gramado, com a fresquinha da manhã, para recuperar essa energia pela planta dos pés, que são os neutrinos do sol. Então nós usamos alimentação, respiração, tudo para abastecer o fluido vital que muitas vezes perdemos a falta de energia. Essa falta de energia da alma é uma falta de vontade. Vontade de fazer, vontade de ser, vontade de seguir. Então, essa falta de energia causa inúmeras doenças, entre elas, sintomas que trazem estados de angústia ao ser humano. Então, aqui, como exemplo, nós temos a depressão. Vamos perdendo energia e cada vez que perdemos, pior ficamos. Vamos nos debilitando. Mas também a alma adoece por excesso de energia. Ela tem energia demais e muitas vezes chega na casa espírita, a pessoa tem sérios problemas, como uma mediunidade, ou é obsessor, ou é imposto. Nem é imposto, nem é obsessor, nem é mediunidade. Ela tem excesso de energia. Ela precisa gastar isso. E ela precisa gastar isso transferindo para outras pessoas. Tem muita gente necessitada nos asilos, nos hospitais, vai visitar um doente e leva a sua energia para ele. É um meio. Se transforma nesse passista que vai distribuindo a sua energia por onde passar. Gaste a sua energia. Porque se não gastar esse excesso de energia, surgem doenças que determinam um conjunto de sintomas do qual o ser humano reclama. Sensações físicas, e aí vem ansiedade, pânico, é excesso de energia. Quem tem ansiedade tem excesso de energia. Ele tem tanta energia que ele atropela tudo, ele quer para ontem, pra... nem é bom pensar. Ele está fazendo uma coisa e queria um resultado da outra. O ansioso tem excesso de energia. Para sair do quadro da ansiedade, claro, existem medicações na área médica. E ninguém está dizendo não tome medicações. Muito pelo contrário. Tenha o seu médico e vá se cuidando. Mas faça em paralelo todas essas atividades que ajudam e que vão diminuindo, então, gradativamente, a necessidade de medicações. Comece a fazer alguma coisa para gastar energia.
Precisa, porque senão adoece. Nem para mais, nem para menos, nós temos sempre que estar no equilíbrio, na linha do meio. Nem tanto ao mar, nem tanto à terra, mas sim, linha do meio. Porque esse será o ponto de equilíbrio para cada um de nós. Então, a Organização Mundial de Saúde, ela diz que depressão e ansiedade são responsáveis pela metade das doenças mentais existentes no mundo. Depressão e ansiedade são responsáveis pela metade das doenças mentais, gente. E os hospitais psiquiátricos estão cheios. As casas de tratamento de saúde estão cheias. A maioria, depressão e ansiedade, que causam desequilíbrio, aquelas distonias, aquelas sinergias que foram perdidas, que vão ocasionando as dificuldades do corpo físico. Depressão se tornou tão perturbadora no nosso atual mundo que qualquer tristeza é qualificada como depressão. E é comum a gente ver assim, uma pessoa está um tantinho triste lá com alguma coisa, um pergunto que você tem. Diz que tem, estou deprê. Estou deprê. O deprê de verdade nem fala. Isso não é deprê. Isso é uma melancolia, uma tristeza momentânea. E a tristeza, a angústia, a raiva são naturais do ser humano, são bólulas que nos empurram. Elas existem, têm razão para existir, mas têm que ser passageiro, elas não podem fazer morada. Então, tristeza, angústia, momentos de melancolia acontece na vida de qualquer um. Tristeza não é depressão, tristeza é sinônimo de saúde, diz de Paulo Pereira Franco. Porque, pensem bem, há um fato na vida de uma criatura, uma perda de um ente querido, uma dificuldade, vamos pensar nessas dificuldades aí atmosféricas, que às vezes a pessoa perde tudo, a casa, a roupa, ela não tem mais nada, ela perdeu até a referência dela mesma naquele momento. É para ela também um desastre? Não. É natural, saudável, ela se mostra saudável diante daquela situação afetiva ou dolorida, ela demonstrar a sua tristeza. Quando se fala que as pessoas têm que viver o luto, os psicólogos estão cansados de dizer isso, a pessoa tem que viver o luto, há um período para essa tristeza, fazer uma catarse da dor, trazer essa dor, viver tudo isso e depois dar continuidade ao seu existir. Então, tristeza, sim, é sintoma de saúde. É sintoma que aquela pessoa é normal. Anormal seria uma pessoa que nunca sentisse tristeza na vida. Isso seria o anormal. Aí vai voltando para a psicopatia. Porque não é normal. Então, não podemos classificar tudo como um quadro de depressão. Aí nós temos, sim, sintomas de depressão. Nós já conhecemos bem o humor deprimido. E há alguma coisa interessante no humor deprimido, que em criança e adolescente, não necessariamente ela mostra um humor deprimido com o fechamento. Ela faz um processo inverso, ela mostra um humor irritável. Então, numa criança, um adolescente, que mostre uma irritabilidade fora do normal, um humor muito irritável, nós podemos estar diante de um quadro de início de depressão. Por isso precisamos de avaliações médicas, procurar a área da saúde para verificar. Porque às vezes a gente não entende isso como depressão. Acho que é só o fato da tristeza. O interesse ou prazer acentuadamente diminuídos. Que interesse, de repente, perdeu todo o interesse, tinha prazer e de repente fechou tudo. Calma, vamos olhar o que está acontecendo. Por que razão? Sim, ora nós nos interessamos por uma coisa, ora nos interessamos por outra. Normal. Mas, de repente, vai desligando tudo. Então, precisamos olhar. A perda ou ganho significativamente de peso, independente de qualquer dieta, ou para engordar ou para emagrecer. Emagreceu demais, engordou demais, sem que tivesse alterado o seu ritmo alimentar, tem alguma coisa errada. Então, temos que ter esse cuidado. A insônia ou a hipersonia. Há aqueles que não dormem,
não dorme, ele não consegue dormir, ele tem sonhos todas as noites. Ele acorda acabado, acorda não, ele levanta acabado, porque ele não dormiu, né? Insônia. Ou a hipersonia, sonha demais. Dorme assim 24 horas do dia. Não é natural. Veja que não é tão difícil a gente observar, nós só temos que observar o que seria o padrão natural e aquilo que foge de um padrão natural. Ficarmos atentos e buscarmos se há uma causa específica ou não. Buscarmos ajuda. Agitação ou retardo psicomotor? Agitação ou retardo, dificuldade, andar, se movimentar. E o interessante é que a pessoa não percebe. São os outros que percebem. O outro está enxergando que ele está andando assim ou fazendo assim. Ele não percebeu. E aí pode também estar dentro do quadro da depressão. A fadiga ou perda de energia. Claro, se nós fazemos um exercício muito que cobra de nós muita energia, um trabalho muito pesado, é natural, né? Nos sentimos cansados, puxa, nossa, ficou acabado. O que você fez? Faxinou a casa inteira de cima e embaixo. O motor, quando foi guardar roupa, armário e tudo mais. Claro que no final do dia está acabado. Natural. Mas sem esses exercícios, a pessoa, de repente, começa a apresentar assim, tudo cansado, tudo sem força. Tem alguma coisa, gente, que nós precisamos olhar. O pensamento de morte, sabe, aquela ideia de morte o tempo inteiro, os quadros de morte, a ideação suicida. E o duro que nós temos aqui na internet, tanta coisa está colaborando nesse caminho, né? Especialmente para as mentes mais jovens. Especialmente. E aí é um enaltecer disso e a pessoa já está propensa. E nós temos tantas dificuldades aqui. E o sentimento de inutilidade e culpa excessiva ou inapropriado. Isso tudo pode ser sintoma de depressão. Há psicólogos, há neurologistas, há psiquiatras, toda a leva de pessoas da área da saúde que podem fazer uma avaliação e que é muito bom que a gente verifique a razão. É cada dia maior o número de pessoas portadoras dessas manifestações e envolvidas por essas queixas, mostrando esses quadros e se queixando, cansaço, está de sono, de dormir demais, está com apetite, está comendo demais. Então, as queixas estão aí diante dos nossos olhos. A causa permanece e as pessoas, apesar de medicadas, ainda trazem seus corações angústia, vazio, sensação de impotência e de falta de desejo por tudo e desrespeito pela sua própria existência e a sua necessidade de se relacionar com as pessoas, mesmo dentro do mundo familiar. Ela está medicada, ela foi cuidada, ainda assim, a angústia no coração, há um vazio existencial, uma dificuldade de se relacionar com as criaturas. Mesmo com esse tratamento clínico, ela ainda tem uns sintomas que estão ali e a dificuldade presente. O que significa que o medicamento pode estar cuidando da parte material. Mas aquela alma que ali está precisa de uma atenção, precisa de um cuidado diferente. Alimentar a alma é o que nós precisamos. Todos os processos patológicos têm um fundo de história espiritual. O espírito está inconformado. E se reflete na zona física, nos neurotransmissores. Por isso que muda tudo. Porque atua depois na parte física. O meio, a atual reencarnação, os traumas, também podem causar depressão. Eles trazem a alma depressão pós-parto, pós-traumática. A pessoa sofre um acidente qualquer e ela vai viver um período depressivo. Depois ela tende a sair disso. Mas são coisas externas que nos chegam e não precisamos nem dessas coisas tão agressivas, materialmente falando. Falávamos desse mundo tão conflituoso. De repente a gente começa a ver o noticiário de televisão, bomba, explosão,
perigo nuclear, passeatas, tiros para todo lado, gente querendo passar a perna no outro, falcatrua, tudo isso. A gente falou assim, meu Deus, o que está sobrando? E de repente você entra nessa onda negativa e vai se enterrando junto com tudo isso. Vai deixando de agir, porque a sua reação é de parar. Diante de tudo isso, é bem aquela fala, para o mundo que eu quero descer. Quantas pessoas dizem isso? Para o mundo que eu quero descer. Mas está acontecendo, junto com tanta coisa complicada, muita coisa boa. É que as coisas boas não dão, não vêm de notícia. Mas tem muita coisa boa acontecendo. Então o segredo está, não vamos nos alienar dos fatos. Mas não vamos ficar o dia inteiro enchendo a nossa mente com essas coisas tão ruins. Dá para a gente procurar alguma coisa melhor para ouvir, para ler, para fazer, para vivenciar? Não é alienar. Pelo contrário, é ter participação ativa na melhoria. Mas muita gente se deprime quando há uma perspectiva de alguma coisa muito ruim e vai até para o suicídio. Quantas vezes nessas falas de fim do mundo, a mundo vai acabar em 2000, não acabou. Em 2012, não acabou. Agora, disseram, mas agora é 20 de julho de 2019. Não vai acabar, gente. Até porque a data limite não é fim de mundo. É uma data limite para uma mudança de uma proposta evolutiva. Só isso. O mundo vai continuar. Tranquilo. Se alguns pontos do mundo, essas guerras, levam à destruição, não é o planeta inteiro. E que estejamos prontos para acolher os que ficarem aí desalojados por alguma razão. Que tenhamos coração, né, e condição para fazer o melhor para todos. Então nós temos que cuidar de viver melhor. E a culpa e a depressão estão intrinsecamente ligadas. Ela é para a depressão como oxigênio para o ser vivo. Olha lá, é quem alimenta a depressão. Sentimento de culpa alimenta a depressão. Alimenta o estado, a queda, o tono citado. Levam cada vez mais a autopunição e autoflagelo. Já que eu me sinto culpado, eu mesmo me flagelo. Eu vou me punir. Mas a culpa, ela pode ser transformada num combustível para a ação. É uma moda que me empurra para fazer diferente. Um estímulo para caminhar e fazer diferente através do quê? Do arrependimento. Mas agora, do arrependimento, a renovação. Não é só o arrependimento. É a ação que vem depois do arrependimento como uma possibilidade de melhoria para nós. Nós temos dois tipos de conduta. Todos nós temos dois tipos de conduta. Ou podemos escolher entre dois tipos de conduta. Então, nós temos condutas S. Olha, serenidade, silêncio, sabedoria, sabor, sexo, sono, sorriso, tudo isso. Todas essas condutas, comportamentos que eu realizo, aumentam em mim a produção do neurotransmissor chamado serotonina. Responsável pelo sono, responsável por criar que coisa no nosso organismo. São condutas que melhoram o funcionamento do meu corpo. Mas as condutas são escolhas do espírito. Aí nós temos condutas R. Ressentimento, raiva, rancor, repressão, resistência. Essas condutas em nossas vidas produzem o cortisol, que é um hormônio que deveria ser para a felicidade, mas quando ele vem em quantidade excessiva, complica a nossa vida também. Então, o que é que nós estamos escolhendo viver? Como é que nós queremos viver? Qual é o resultado dessa condição da minha conduta S? Está aqui, gera atitudes A. Condutas S geram atitudes A. Ânimo, amor, apreço, amizade, aproximação. Tá lá. Serenidade, silêncio, sabedoria, sabor, sexo, sorriso,
Rene, Anne, amor, apreço, amizade, aproximação. Mas e a minha conduta é, que é do cortisol que está lá? Ela gera atitudes de depressão, desânimo, desespero, desolação. Sintomas de excesso de cortisol. Por isso que é também preciso buscar a área médica, para ver o que é que está aí, que precisa ser equilibrado, que fugiu do equilíbrio e que está trazendo essas reações. Mas elas só surgiram pelas nossas atitudes, pelo nosso modo de ser. Então, o grande trabalho é o autoconhecimento e mudar a si mesmo para uma escolha mais feliz. Aí nós vamos ter, então, a medicina do futuro, que requer a mudança do paradigma vigente. O molde que veio até aqui não atende mais a toda necessidade. Nós temos, em cada caso de doença, em cada caso que a medicina olha, a doença, o doente, o tratamento. Então, para a medicina materialista, olhando apenas o corpo, apenas o órgão, como é que vai ser essa história? A doença é um problema. Muitas vezes a doença, para o materialista, é visto como um castigo. O doente é passivo, ele não precisa fazer nada. A medicação vai fazer tudo e ele não precisa fazer absolutamente nada. Ele não muda nenhuma vírgula do seu jeito de ser. E isso vai trazendo, então, uma passividade a ele. E o tratamento é o combate, é a oposição àquela situação que está se apresentando. É ir de frente com aquela situação que está se apresentando. Mas existe hoje o grupo vitalista, que pensa a alma. Não pensa um corpo apenas, mas uma alma vestindo um corpo. Então, para esse grupo, a doença é um efeito daquela alma, sobre aquele corpo. Uma alta responsabilidade, porque nós temos que ir respondendo por aquilo que estamos fazendo. O doente é ativo, a participação dele é ativa. Agora é ele que tem que se movimentar, é ele que tem que querer mudar, é ele que tem que buscar, é ele que tem que mudar seu jeito de ser, é ele que não pode andar mais pelos mesmos caminhos. Olha, Jesus falou isso. Quando Jesus disse, vá e não peques mais, o que ele dizia? Vai e não anda pelo caminho, não faça as mesmas coisas. Não faça as mesmas coisas. Invente, tente, faça diferente, ainda que erre. Mas é preciso mudar. Então, a medicina agora olha isso. E o tratamento? Conhecer-se e restabelecer a ordem. Espírito e matéria. Reequilíbrio. É preciso conhecer-se. A proposta do Espiritismo é essa, do autoconhecimento. Que cada um, nós não estamos aqui para olhar a vida de ninguém, para condenar ninguém, para julgar ninguém, nós estamos para refletir sobre nós mesmos e tudo o que precisamos, então, modificar. A neurociência, então, que vê dessa forma, traz como colaboradores a psicologia, a psiquiatria, a psicanálise, a farmacologia, para cuidar de maneira correta o ser como um todo. E ainda coloca-se atualmente espiritualidade. Veja que a medicina colocando espiritualidade, ela não está dizendo que essa religião é melhor que aquela religião. E nem está dizendo que tem a religião. Ela está dizendo, essa também tem a fé. Transcenda. Aprenda algo além. Do jeito que você entende melhor. Mas tenha isso. Não importa o seu jeito de ser, como é que você vê Deus. Como é que você diz que ama Deus. Como é que você enaltece, diviniza, é o seu jeito. Mas é preciso. É preciso porque nós somos seres transcendentais. Por isso que nós precisamos nos enquadrar. E em Libertação do Sofrimento, na obra de Joana e de Valdo, Joana nos diz, na raiz profunda das enfermidades está a necessidade da recomposição moral do espírito. Aguardando refazimento emocional, reajustamento interior e renovação da conduta. Nós ouvimos muito nos movimentos espíritas, de forma íntima,
É preciso ouvir de forma íntima, ele faz curso de forma íntima, aprendiz do Evangelho, enfim. Isso aí é pedagogia da casa, pedagogia para ajudar as criaturas. O grande trabalho é esse mesmo que está aqui, Jonas, diz, refazimento emocional, reajustamento interior, renovação de conduta. Mas eu só posso fazer esses três movimentos me conhecendo. Parando para olhar para mim, me conhecendo. Aí eu posso fazer esses processos para escapar desse adoecimento espiritual, que tem como causas o que é que adoecemos? Enfraquecimento das aspirações ao progresso. Bobagem, a gente luta muito, eu não serve para nada, eu acho que eu não mereço o céu mesmo, já estou condenado. Então, enfraquecemos essa nossa busca do melhor. Dor do conflito com a hipocrisia. Porque a gente vê tantas máscaras, tantos comportamentos, e às vezes isso tudo pesa. A ausência de realização afetiva. Não nos envolvemos afetivamente com nada que não deu. E isso é difícil, o ser humano é um ser de relação. A fuga da realidade, vivemos um mundo de fantasia, muito longe daquilo que está diante dos nossos olhos. A ignorância sobre si mesmo, então esse desconhecimento e a falta de sentido para viver. Arranje uma razão para viver. Seja qual for, arranje uma razão. É preciso dar sentido para o nosso existir. E isso é que nos movimenta a fazer cada vez mais. A ir adiante. Porque, senão, vamos adoecer. Então, tem ali a terapêutica para essas situações. Para o enfraquecimento da aspiração do progresso. O que nós precisamos fazer? O resgate da arte de sonhar. Sonha alto. Os sonhos começam nos céus. Sonha alto. Não deixa de sonhar. Não deixa de querer. Alimente o sonho. E até aquela, sonha, sonha só, é sonha e sonha, nós vamos sonhar junto. Nós não teremos juntos. Então nós temos que sonhar o melhor e lutar para a realização desse sonho. Não é sonhar ficar esperando que caia do céu, eu descubro. Mas é sonhar e investir nesse nosso sonho. Para todo conflito com a hipocrisia, o desenvolvimento da honestidade emocional. Nós temos tantas máscaras, aceitamos coisas que não estão rodando, está aqui entalado, e não nos damos o direito de dizer isso ou aquilo, porque as pessoas vão me lembrar porque alguma coisa. E eu estou sempre atendendo as pessoas de onde é que eu fico nessa história. Quando todo mundo, eu coloco a minha frente, onde é que eu fiquei? O que sobrou para mim? Quem sou eu nessa história? Qual é a minha vez? Nós temos que lutar com isso. A ausência de realização afetiva. Como é que vamos lutar? Com a educação da carência afetiva. Vamos ensinando, vamos fazendo um pouco de pouco. Vamos criando gosto em nos relacionarmos, em tecermos amizades sinceras. Fuga da realidade. Nós precisamos matar essa idealização, que é tudo da realidade, é fantasia. Fantasia não dá. Nós podemos sonhar, mas temos os pés na realidade. A ignorância sobre si mesmo. Preciso fazer o desenvolvimento do autoconhecimento. E a falta de sentido para viver é encontrar esse sentido da continuidade da vida. Isso quem traz para nós, irmãs, que for no livro Emoções que Curam. Que nós precisamos trabalhar em nós mesmos para escaparmos dessas doenças que estamos comentando aqui. Há uma página em Resposta da Vida, uma página de André Luiz, que fala dos agentes do corpo. E que reflete muito o que nos acontece e que não levam a nada, eles são contra para a nossa felicidade. A lembrança mata, não consertará o passado. Não adianta. Não adianta ficar remoendo. Já foi. E você vai ficar sofrendo até quando? Se não puder se reajustar,
Isso é um atraso, isso nos prende, são grilhões que nos prendem. Vanderlei Oliveira fala muito em cordões energéticos. São os cordões energéticos que nos prendem, as algemas do passado. Estamos aqui. A tristeza não lhe dará luz ao pensamento. É difícil, às vezes, estar lá, a gente é entristecida e tem que reagir de qualquer jeito. Porque dentro daquele mundo mais obscuro da tristeza, a gente não enxerga a saída, não enxerga a luz. O desânimo não tem condições de prestar auxílio. Pois se desânimo é falta de ânimo, como é que eu vou fazer um movimento e prestar auxílio? O azedume não pacifica o mundo íntimo. A criatura é azeda com todo mundo e é azeda primeiro com ela mesma. Porque ela tem que produzir o azedume para poder dar a volta. Então, não pacifica o mundo íntimo dela. A revolta não me fará ver o caminho justo. Às vezes, nos revoltamos com alguma coisa. Achamos que não está certo. Mas é uma revolta, tudo isso é muito bom assim, em dose homeopática. É um alerta. Me incomodou. Mas agora eu não vou ficar martelando, contando para todo mundo em cada esquina. Estou tão revoltada, aconteceu isso, digo para o outro, aconteceu isso. E não consegue pensar. Não consegue. A crítica é fator de mais solidão. Quanto mais a gente critica tudo e todos, mais sozinho nós estamos ficando. Porque tudo e todos tem altos e baixos, nós também temos. Só que nós, críticos demais, severos demais, vamos acabando vendo que ninguém serve. Ninguém serve. E vamos ficando sozinhos. A irritação é a companheira do fracasso. Experimente fazer, vamos lá, uma dona de casa, né? Uma dona de casa, fazer um bolo muito gostoso, muito bonito. Aí falta o ingrediente, dá essa cara, aquele caos, né? E ela já pega o bolo dele e joga na janela. Está irritada. O que aconteceu com ela? Fracasso total. Ela podia ter substituído aquele ingrediente que faltou por outro, ela fazia um bolo diferente, criava alguma coisa e seria um sucesso. Nova receita. Mas não. A gente se irrita e a irritação acaba fazendo fracasso. A intolerância afasta acima aqui. Intolerância. Quando, na questão 886 do Livro dos Espíritos, foi perguntado, né, a respeito do que é a caridade para Jesus, e a resposta está lá nos Espíritos. Benevolência para com todos. Indulgência para com as faltas alheias e perdão dos ofensas. Intolerância? Está lá. Indulgência, paciência, perdão. Mas nós temos as dificuldades e, às vezes, isso pesa. Só que isso afasta a simpatia, claro. O ressentimento é veneno em você mesmo. Porque, olha, ressentir. Sentir o mal, agora eu fico ressentindo esse mal. Ressentindo esse mal. Meu filho não aguenta mais. Já estragou tudo. Já amargou a vida. Já complicou a dor de cabeça, já apontou. Porque eu estou ressentindo. Então nós temos que cuidar dessas coisas, que são agentes do contra no nosso caminho da felicidade. A condenação é treva que se espalha. A condenação, condenar esse, aquele, por isso, por aqui, pequenas coisas no nosso dia a dia. Não estamos falando de condenação na lei, não é isso. Mas das atitudes que nós condenamos, do mal que nós condenamos. Isso nós estamos criando um ambiente horrível. Imagina se Jesus condenasse toda vez que chegar perto dele pedindo ajuda. Ele não teria ajudado ninguém e não teria melhorado a vida de ninguém. Ele não condenou ninguém. Ele não condenava o pecador. Era o pecado que ele condenava. Melhora. Não o pecador. O pecador foi inexperiente, imaturo. E por conta disso não havia condenação. Então, André Luiz diz, evitemos esses agentes do contra e procuremos trabalhar a certeza de que, servindo, encontraremos a bênção da alegria do nosso clima permanente de luz. Evitemos, queremos não permanecer dentro das depressões, das baixas, das dificuldades, evitemos isso. E aí nós conseguiremos
e subindo outra vez. Subindo outra vez para atingirmos esse encontro de clima, de luz, de alegria, de bem-estar. Eu não queria trazer, para falar de depressão, as coisas que deprimem. Eu acho preferível falarmos das coisas que nos elevam. E a doutrina espírita tem essa função. Nos elevar, nos encher de esperança, nos dizer que a vida continua e que nós temos mil chances necessárias hoje para retificarmos a nossa trajetória. Então, no centro espírita, o que é que se oferece como ajuda? O que é que nós podemos encontrar como ajuda? Leitura do Evangelho e discussão. Discussão é no sentido de briga, mas discutir o tema, pensar sobre o tema. Água fluidificada ou magnetizada, como queira. Tratamento de passe magnético, ou passe comum, passe espírita, nós chamamos aqui uma nomenclatura apenas. Desobsessão, porque os estados de tristeza, melancolia, angústia, tudo isso abre porta para outras mentes perturbadas. E aí nós vivemos um condomínio de espíritos perturbados. Então, desobsessão se faz necessário. Leituras enobrecedoras, a biblioteca, a livraria, para que a gente consiga alguma coisa melhor. Estados meditativos de oração. Vamos pensar em nós mesmos. Vamos orar. Vamos nos ocupar de palavras melhores. Cultivar boas amizades. Na casa espírita, a facilidade. Nos olhamos com simpatia. Estamos aqui porque queremos as mesmas coisas, buscando as mesmas respostas. Então, fica fácil, né? Construir amizade. E a praxis terapia, que é o trabalho. Porque quem não trabalha, dá trabalho. A verdade é essa. Quem não trabalha, dá trabalho, dá mais para os outros. Nós vamos fazer qualquer coisa, porque trabalho é ação, é movimento, gera calor, gera energia. Nós precisamos disso. Então, o curso do trabalho, a casa espírita oferece. Ela tem sobre, ela tem evangelização, ela tem encher o copo d'água, ela tem quem conduza, ela tem quem precisa limpar, quem põe a florzinha, quem arrume isso, quem arrume aquilo. É trabalho! Arrumar a cadeira no lugar, ver se está tudo em ordem, está tudo funcionando, uma lâmpada para trocar. Tudo é trabalho! E aí nós vamos sair fazer um trabalho voluntário nos hospitais, nas creches, nos asilos. Nós é que precisamos. Eu acho formidável quando Jesus disse, eu não vim para ser servido, eu vim para servir. E eu pensando muito nessa frase, eu disse, só serve quem tem o que servir. Quem precisa ser servido está carente. Ele não precisava de nada mais, ele tinha tudo para nos oferecer. No trabalho, nós vamos adquirindo condição de servir. Assim tem menos do que nós. Vamos criando para poder servir. Então, a casa espírita nos ajude muito. Assim, a doutrina espírita, quando penetra no ser, ela suscita uma nova escala de valores. Não somos mais o que éramos antes. Pensamos de outra forma. Aprende a fixar-se na imortalidade da alma com o aproveitamento da oportunidade reencarnatória. Isso aqui é uma bênção, isso aqui é uma beleza, e que Deus ajude que a gente fique um bom tempo por aqui. Né? Não, a gente dobrou o cabo da boa esperança, mas a gente ainda quer ficar um bom tempo por aqui, porque sim, tem tanta coisa para ser feita, tanta coisa boa na vida. Trabalhe os seus valores eternos, equipando para enfrentamento das lutas e falhas. É assim que nos fortalecemos. Diante das dificuldades, sabemos que tudo passa. Isso também vai passar. Na hora do êxito, sabemos que tudo passa. Isso também vai passar. Então, não dá para se fixar nem uma conta nem outra. Nosso negócio é movimento e não parar. Sempre, movimento. Necessário ingerir 3 medicações com frequência, diz irmã Sidufo, e escutando sentimentos. Primeiro, acreditar que merece a felicidade, assim como todos os seres humanos. Nós somos filhos de Deus, sem nenhuma exceção, todos. Todos merecem a felicidade. Todos vieram para a felicidade. Ser feliz é contentar-se com o que se é, sem que isso signifique estacionar. É o amor assim. Me aceito, e aí você vê
defender o monopólio, né? Dizer, eu tenho o discurso, tudo é o meu discurso. Me aceito, me amo, aceito como eu sou. Mas nem por isso eu vou permanecer assim. Eu quero melhorar. Sempre. Eu quero ir para frente. Um segundo elemento que é preciso nós ingerirmos: parar de encontrar motivos externos para suas vidas, encontrando-lhes as causas íntimas. Não é o que o outro me faz que dói em mim. É o que está em mim que dói quando o outro me faz. É difícil a gente pensar nisso. Né? Porque não é o que o outro me faz. Sou eu. É o meu melindre. É o meu jeito de ser. Ele está fragilizado. E aquilo pesa, aquilo joga. Dentro de cada um está a cura para todos os seus males. E no terceiro item, parar de pensar em felicidade para depois da morte e tentar ser feliz ainda em vida. Ah, depois da morte é outra história, a gente vai começar outra jornada. Não quero ser feliz agora. Eu não preciso esperar ganhar o céu. Eu não quero ganhar o céu, eu quero ganhar a terra mesmo. Quero ganhar a vida aqui, a vida plena, a vida feliz, a vida alegre, a vida boa. Há um filme que eu assisti há poucos dias, quem tem a oportunidade, assista, chamado Quatro Vidas no Cachorro. Quem não assistiu, assista. Porque todas as vidas, o princípio inteligente cachorro que está reencarnando, ele começa a vida dizendo, mas o que é que eu vim fazer aqui? Qual é o propósito do meu existir? Para quem é que eu sirvo? Eu não vou contar o final. Porque é do jeitinho que eu penso. Eu acho que eu sou cachorro. Ah, eu penso aquilo mesmo que ele pensou no último minuto do filme. É o último minuto, mas é exatamente isso. A gente vem para alegria, a gente vem para ser feliz e servir, ajudar tudo que estiver ao nosso alcance fazer. Mas assistam, porque vale a pena para a gente aprender com o cachorro. Com os humanos está difícil, vamos aprender com os animais, está mais fácil. A felicidade resulta da habilidade de consolidar o sentido da vida a partir do olhar de impermanência. Nada é passado. Nada. Tudo está passando e nós estamos passando junto. Aquilo que não vai durar para sempre. Então vamos aproveitar agora, hoje. O passado já foi, o futuro não veio, eu tenho o meu presente. Agora, por isso está presente, né? Bem criadinho, assim, beleza. Cada dia é um novo presente de Deus para cada um de nós. E assim, o Espiritismo em nós, Anacleto e Missionários da Luz, é quem nos diz, a manifestação de fé não se limita à simples afirmação mecânica de confiança. Não é confiar na espiritualidade, confiar no Espírito, o homem que vive mentalmente, visceralmente, a religião que lhe ensina a senda do bem está em atividade intensa e renovadora, recebendo por isso mesmo as mais fortes contribuições de amparo espiritual, quando abre a porta viva da alma para o socorro mais alto, através da oração e da posição ativa da confiança no poder de Deus. Não importa a religião. Aquele que vive a fé verdadeira, aquela que ele abraçou, e dá testemunho dela agindo no bem, ele está sempre amparado pela espiritualidade maior para ser cada vez mais feliz, para ser cada vez mais pleno no seu existir. E assim, então, fica o nosso último recadinho. Lembre-se, tudo melhora por fora quando você melhora por dentro. Que Deus nos abençoe e nos ajude a melhorar por dentro, para que por fora esse mundo se torne uma realidade feliz para todos. Muita paz. Thank you.